que se faz hoje esta cerimónia e aqui o meu obrigado tem de ser dirigido à doutora Ana Paula e à Fundação Oriente, que em boa hora nós conversamos, falamos e há pouco tempo temos mãos à obra com a ajuda da doutora Cândida e dos colegas a quem eu estendo os agradecimentos de ser o primeiro livro da difusão que nós vamos fazer. Para quem está um pouco dentro desta matéria, a publicação dos livros em Macau é um problema extremamente complexo, porque o mundo de compradores ou de utentes é relativamente reduzido, os custos envolvidos e, especialmente, quando envolve alguma tradução, é um problema extremamente complexo. Eu espero que, com o hábito, as coisas venham e, seguindo o vosso exemplo, hajam mais estudos que nós teremos todo o prazer em procurar ajudar. Há muita gente em Macau que pensa, que estuda, mas não difunde. E isso faz falta aqui em Macau. A Fundação Oriente, meu obrigado. Doutora Ana Paula, foi o começo de uma boa relação entre as duas fundações e eu espero que muitos frutos venham para o benefício desta sociedade, que precisa de todos para se fazer uma sociedade que dê orgulho a todos que aqui vivem. Muito obrigado. E obrigado a todos. Quero, antes de mais, congratular os autores deste livro, os professores aqui presentes, Cândida Pires, Paula Correia, Teresa Rubaldo e Henrique Carvalho, pelo trabalho notável que concretizaram ao reunir neste volume um conjunto de materiais de apoio fundamentais para o ensino do direito, na área do direito civil, e que resultou do trabalho que foram realizando ao longo dos anos com os seus alunos do curso de licenciatura em Direito em Língua Portuguesa. Quando as professoras Cândida Pires e Paula Correia apresentaram este projeto à Fundação Oriente em 2011, considerámos de imediato o interesse e a utilidade da obra e, por isso, foi sem hesitação que nos associámos a esta publicação conjunta com a Fundação Rui Pinho. Estamos convictos de que esta obra será um pilar fundamental para a eficácia da docência das disciplinas na área em questão e que contribuirá, sem dúvida, para uma sólida formação dos futuros juristas de Macau. Esperamos ainda que se concretizem as expectativas dos autores e que este documento venha a ter uma utilidade prática fora de Macau, particularmente nos países de expressão portuguesa, cujo ordenamento jurídico, tal como os de Macau, são de matriz portuguesa. Quero felicitar o Dr. Rui Cunha e toda a sua equipa pelo trabalho louvável que a Fundação Rui Cunha tem vindo a desenvolver desde a sua criação. Esta foi a primeira publicação conjunta entre a Fundação Oriente e a Fundação Rui Cunha, mas quero manifestar a Vossa Excelência, desde já, a disponibilidade da Fundação Oriente para futuras colaborações. Por fim, gostaria de agradecer ao Centro de Reflexão, Estudo e Difusão de Direito de Macau e, em particular, à doutora Filipa Guadalupe, que foi a minha interlocutora privilegiada neste processo, o excelente trabalho editorial que hoje aqui nos apresenta. Muito obrigada. Logo agradecer também em nome dos meus colegas à Fundação Rui Cunha, na pessoa do próprio Dr. Rui Cunha, bem como à Fundação Oriente, na pessoa da Dra. Ana Paula Correto, a prontidão com que acolheram a proposta para a publicação deste nosso trabalho que hoje vemos concretizar. O nosso reconhecimento vai ainda para a coordenadora do Centro de Reflexão, Estudo e Difusão do Direito de Macau, Dra. Filipa Guadalupe.
Tendo em consideração a natureza da obra, resulta claro que ela se destina sobretudo aos aprendizes do direito. Porém, como a aprendizagem é um processo contínuo e inesgotável, e recordando Michel Villy, o direito não se pode ensinar, talvez se aprenda, mas não se ensina, diria que ela acaba, afinal, por se dirigir à comunidade jurídica em geral. Só podemos desejar que o interesse que nos motivou para este projeto se venha a confirmar com sucesso. E, sem mais delongas, eu passaria a palavra com os meus colegas. Pela honrosa presença de uma tão seleta assistência e também de reafirmação de um sentimento já aqui expresso de profundo reconhecimento à Fundação Rui Cunha, na pessoa do seu ilustre fundador e presidente, Excelentíssimo Sr. Dr. Rui Cunha, e à Fundação Oriente, na pessoa da Excelentíssima Coordenadora da Delegação da Palestina, Sra. Dra. Ana Paula Clerc, pelo valioso e decisivo acolhimento dispensado à edição desta obra. As razões comuns a todos nós, seus autores, que motivaram a elaboração deste livro e a estrutura que apresenta, vão enunciadas de forma necessariamente sintética no pórtico do mesmo livro, ou seja, na sua nota de apresentação. No entanto, chegado o momento da sua disponibilização aos potenciais utilizadores, convém que as ideias motoras deste nosso trabalho sejam agora objeto de alguma explicitação. Assim, muito brevemente, começarei por falar dos fundamentos da opção de reunir num só volume os materiais de apoio relativos a estas duas disciplinas basilares do plano curricular da licenciatura em Direito, para depois me referir à razão da ênfase que, na nossa condição de transmissores de conhecimento, conferimos à ligação indefectível entre a dogmática científica própria de cada uma das áreas jurídicas em presença e a sua exercitação em hipóteses concretas, suscetíveis de proporcionar a necessária interação entre teoria e prática com diferentes patamares de uma mesma realidade. Relativamente ao primeiro aspecto, e em particular no que toca ao direito processual civil, dito instrumental, nunca é demais relembrar, a par da sua tão justificadamente granjeada e já sedimentada autonomia como ciência e como ramo do direito positivo, a sua relação de tributariedade ao direito civil, que lhe fornece, digamos assim, a matéria-prima para a sua atuação. Mas sem que tal tributariedade em nada belisque a referida autonomia, e muito menos, a sua condição de agregado normativo subsidiário de todos os outros ramos de direito processual. Esta problemática tem merecido naturalmente da minha parte, como responsável desde o início pela regência das disciplinas processuais civis na Faculdade de Direito da Universidade de Macau, uma especial atenção, até porque, de quando em vez, me deparo em textos doutrinários, jurisprudenciais e mesmo legais, com reflexos inaceitáveis de uma deficiente valoração do binómio direito processual e direito material, ou mesmo de um adiamento da teia de conexões que entrelaçam o processo com o direito substantivo. Assim sendo, poderá esta obra, muito embora confessadamente destinada aos nossos estudantes como auxiliar da sua preparação académica, representar mais um alerta para o sentido e alcance do especial diâmetro do direito processual civil com o direito civil e os respectivos institutos, pedagogicamente tão importante no processo formativo de futuros operadores do direito, mas também como sugestão de metodologia para a sua atividade vindoura na apelativa fase da interpretação e aplicação das respectivas normas às ocorrências da vida real. Mas permitam-me que, a propósito desta temática, recorde com especial destaque e consideração o que Antunes Varela escreveu na década de 50 do século passado, quando o desaparecimento de Alberto do Reis gerou dificuldades na nova distribuição do serviço docente em Coimbra e Manuel de Andrade se viu forçado a acumular durante alguns anos a regência do processo civil com ensino de direito civil. E cito: este aparente paradoxo de se considerar um excepcional servidor do direito processual e, ao que senso, um grande processualista, a um autor cuja obra nesse domínio, além de reduzida em volume,
reflete ainda uma inalterável fidelidade à sua vocação de civilista, só pode provocar algum sentimento de estranheza a quem ignorar a estreita e assídua conexão existente entre o processo e cada um dos ramos do direito substantivo correspondente. Fim de citação. Aliás, já nos anos 20 do século XIX, um filósofo da sobriedade de Hegel tinha afirmado em poucas linhas a inegável autonomia e a capital importância do direito processual, insistindo explicitamente na circunstância de que só a possibilidade de fazer a prova de um direito subjetivo pode fazê-lo passar do estado de existência em si, é a expressão dele, para a sua posição no mundo real. De facto, é a tutela concreta que o direito processual civil confere aos direitos e interesses abstratamente criados e postos na titularidade dos sujeitos de direitos pelo direito civil, que garante a efetividade desses mesmos direitos. Em suma, acreditamos que só uma visão integrada e interativa do direito processual e do direito material subjacente, que os encare como conjunto funcional e harmónico, será apta a explicar os institutos e fenómenos do direito processual face à autoridade tendencialmente monopolística que podem ter para a efetivação e tutela dos valores incitos nos institutos do direito material. Falando agora do segundo aspecto que referi, ou seja, a essencialidade de, na fase da sua formação, proporcionar aos futuros juristas que a abordagem teórica dos institutos do direito civil e do direito processual civil seja matizada com a sua exemplificação em hipóteses concretas, simplesmente diria que se trata de uma evidência, de uma verdade que não carece de demonstração, ao contrário do que na matemática sucede com os teoremas. Permito-me relembrar aqui o modo singelo, mas certeiro, como em 1926, nas palavras iniciais da revista de Comércio e Contabilidade, Fernando Pessoa se referia, em geral, ao conjunto de teoria prática. E cito: só os espíritos superficiais desligam a teoria da prática, não olhando a que a teoria não é senão a teoria da prática, e a prática não é senão a prática de uma teoria. E continuava: quem sabe, mas não sabe aplicar, é quem, afinal, não sabe. Porque não saber aplicar é uma maneira de não saber. E concluía: na vida superior, a teoria e a prática completam-se. Foram feitas uma para a outra. Pois bem, também nós, com este livro, auguramos que os exercícios práticos que integram o seu conteúdo representem o complemento necessário da abordagem teórica dos princípios, regras e institutos próprios de cada uma das umbilicalmente ligadas áreas jurídicas em presença. E termino com os votos de que este trabalho venha a ter uma particular receptividade junto dos nossos estudantes e, mais alargadamente, no seio da comunidade jurídica da Região Administrativa Especial de Macau. Não esquecendo, por fim, um agradecimento sincero e cordial a todos quantos no âmbito do Centro de Reflexão, Estudo e Difusão do Direito de Macau da Fundação Rui Cunha, devotadamente, com destaque para a pessoa da Sra. Doutora Filipa Guadalupe, tornaram possível a concretização deste projeto. Muito obrigada. Deixar de começar por reiterar os agradecimentos à Fundação Oriente e à Fundação Rui Cunha e também ao Centro, pelo apoio dado na concretização deste projeto, e também à FRC Graphic Design, pelo excelente trabalho que todos podem ver, em especial à Carolina Fertencourt, que está ali ao fundo e que trabalhou connosco desde o início deste nosso projeto. Gostaria ainda de deixar os meus mais sinceros agradecimentos às minhas colegas, com quem tenho tido a oportunidade e a sorte de trabalhar ao longo dos anos na Universidade de Macau, em várias disciplinas do curso de Direito, e com quem muito tenho aprendido. Pretendia apenas, muito brevemente, falar sobre os nossos objetivos, sobre a estrutura do livro e sobre o que vai lá dentro. A primeira questão, a dos objetivos, é de longe a mais desafiante e por isso ficará para o final. Quanto à estrutura, a obra está dividida em duas partes, uma dedicada à teoria geral do direito civil, outra ao direito processual civil, em especial à regulação do processo declarativo. A estrutura de cada uma dessas partes é idêntica e o tipo de conteúdos que aí encontrarão também é muito semelhante. Começamos pelos programas das disciplinas e respectiva bibliografia, que funcionam como um roteiro do nosso percurso ao longo do ano letivo.
seguem-se os exercícios e casos práticos, são 163 na parte da teoria geral e 99 no processo civil, e que estão organizados por matérias. Na parte destinada à direito processual civil, a componente do direito objetivo, ou pegando na muito apta expressão da doutora Cândida, a nossa matéria-prima é quase exclusivamente o direito das obrigações, por ser uma disciplina que no nosso curso é estudada ao mesmo tempo que o direito processual civil, permitindo assim uma maior interação entre as disciplinas do direito substantivo e do direito adjetivo, sendo que outras disciplinas do direito civil, como o direito comercial, direitos reais, direito da família e direito das sucessões, surgem apenas nos anos mais avançados do nosso curso e, por essa razão, não surgem muito frequentemente nas hipóteses, dado que os alunos, obviamente, carecem de conhecimentos nessas matérias que só irão adquirir nos anos subsequentes. Ainda na parte do direito processual civil, inserimos para cada grupo de casos indicações bibliográficas específicas, onde os alunos poderão encontrar não a resposta já feita, mas a orientação para eles próprios construírem as suas respostas. No final de cada uma das partes, inserimos exames de anos anteriores e oferecemos algumas propostas de resolução. E que são isso mesmo, são propostas. Não são respostas de modelo, não são modelos de minutas de resolução, nem são receitas para os alunos tirarem boas notas nos exames. O que pretendemos foi simplesmente dar aos alunos um exemplo de uma resposta completa que os possa ajudar a compreender a forma de abordar as questões suscitadas nos exames e o modo de estruturar e de redigir uma resposta, sendo a nossa esperança que os alunos sejam capazes de, ao longo do ano letivo, construir o seu próprio método e encontrar a sua própria voz no domínio do direito. Voltando à questão dos objetivos, mesmo numa obra desta natureza, a questão é mais profunda do que apenas saber que conhecimentos específicos desejamos que os alunos adquiram. No fundo, a questão basilar é a seguinte: para que serve o ensino do direito e qual o nosso papel enquanto docentes? A questão é difícil e, com os poucos anos de experiência docente que tenho, não me atrevo a tentar dar-lhe uma resposta definitiva. De qualquer forma, gostaria de partir de uma intuição básica, que é a seguinte: o que nós pretendemos dos nossos alunos não é que aprendam como se tem feito o direito, mas que aprendam a fazê-lo. Não queremos que eles saibam apenas os conceitos, as regras e as técnicas das profissões forenses, mas que as saibam usar, para que, quando a hora chegar, saibam resolver os problemas que lhes surgem e, com o tempo, sejam capazes de eles próprios fazer os seus contributos para a teoria e também para a prática do direito. Quanto à elaboração das hipóteses, quando estivemos a elaborar e a compilar as hipóteses que encontram nesta obra, defrontámos-nos com um dilema que o professor Lon Fuller, um importantíssimo docente da Escola de Direito da Universidade de Harvard, nos Estados Unidos, e um dos mais influentes pensadores de direito do século passado, já tinha identificado em 1950. O bom aluno, dizia Fuller, pretende duas coisas contraditórias durante a sua formação. Por um lado, ele pretende que o professor não lhe esteja constantemente a colocar uma espécie de adivinhas, ou seja, questões para as quais ele já conhece a resposta. O aluno quer sentir que, quando o professor lhe coloca um problema, está a pedir-lhe a sua ajuda, para juntos procurarem uma solução. Quer sentir que tem uma palavra a dizer e que tem a oportunidade de acrescentar algo ao seu objeto de estudo. Não quer passar as aulas, por assim dizer, no lugar do passageiro, quer ele próprio começar a segurar no volante e a descobrir o seu próprio caminho. Mas, por outro lado, o aluno quer ter segurança, quer sentir que durante o seu percurso adquire conhecimentos sólidos que lhe permitem dar respostas sem inseguranças, sem incertezas e sem a constante agonia de pôr em causa todos os passos da sua argumentação. Não tentámos resolver o dilema. Já o professor Fuller alertava que nenhum professor é suficientemente habilidoso para o fazer e penso que nenhum de nós ousou contrariar estas palavras. Pelo contrário, o que fizemos foi incorporar esta antinomia na seleção das hipóteses. E o aluno encontrará casos simples, que se destinam basicamente a conhecer, a testar conhecimentos básicos, e outros que, mais do que exercícios, são propriamente convites à reflexão, destinados a suscitar no aluno esse sentido de curiosidade e de autonomia que o bom aluno deseja. Foi isso tentámos fazer ao longo destes anos, é isso que continuamos a fazer todos os anos nas nossas aulas, e com esta publicação esperamos chegar a um público mais amplo, partindo connosco nesta constante busca pela resposta correta. Muito obrigado pela vossa atenção. Antes de mais, gostava de dizer que fiquei bastante surpreendido com a calorosa recepção que aqui tivemos.
Os meus agradecimentos e passo a palavra à doutora Teresa Lentir-Bol. Boa tarde a todos. E, portanto, é com base em tudo aquilo que os meus colegas acabaram de mencionar que chegamos à hora de dizer algumas palavras finais, portanto, em jeito de conclusão. De facto, esta obra é fruto de vários anos de trabalho em prol dos nossos alunos. Os casos práticos foram elaborados com preocupação constante de os apetrecharmos com exemplos da vida cotidiana, de modo a que eles possam, efetivamente, passar de uma vertente teórica para uma vertente prática, compreendendo as questões que lhes vão sendo suscitadas e também a criar neles o interesse e a motivação pelas duas disciplinas que estão aqui em causa. Se é bem verdade que o leque de potenciais experimentais desta obra vai muito para além dos nossos alunos, eles são de facto e foram os nossos principais impulsionadores, quer por via direta, quer por via indireta. De facto, este trabalho também deve muito às dúvidas que eles, de forma muito pertinente, foram sempre colocando ao longo dos anos e que nos ajudaram, portanto, a elaborar estes mesmos casos e a melhorá-los. E, de facto, isso transforma a nossa profissão num desafio constante e muito motivante. Por isso, para terminar, agradecemos, em primeiro lugar, a todos os presentes que nos deram a honra de estar aqui hoje e compartilhar este momento connosco, bem como aos nossos patrocinadores, e, de um modo muito especial e caloroso, aos nossos alunos, diria, de ontem, de hoje e de amanhã. Muito obrigada a todos. Depois desta mais uma lição e as palavras de introdução de um trabalho que eu estou certo que vai ter continuidade e muitos outros que venham da mesma natureza, porque a Fundação tem orientado toda a sua atividade no sentido de termos um direito de Macau muito prático. Daí temos feito cursos práticos de vários assuntos e existem essas instituições académicas para darem a teoria. Nós complementamos as instituições académicas fazendo aulas práticas, fazendo cursos práticos, e é isso que nós queremos fazer, servindo de elo de ligação entre o aluno que aprende a teoria nas instituições e a vida prática que lhe põe à frente os problemas e ele ajuda-o a resolver. Finalmente, só uma nota para dizer que este livro foi concebido graficamente por uma empresa que nós constituímos dentro da Fundação na tentativa de reduzir custos. Todos estes cartazes, tudo isto é feito em casa. Este livro também foi concebido e feito em casa. E essa empresa funciona dentro da Fundação, é a FRC Graphic Design, é uma forma de pouparmos os custos, de fazer reduzirmos os custos e assim também. É uma empresa que está aberta a todos, é uma empresa devidamente registada, está aberta para todos os trabalhos e nós vamos tentar fazer o mais possível. Ainda com um aspecto que estamos batalhando e que ainda não conseguimos resolver, que é a publicação de tudo isto, eu gostaria hoje de ter a versão portuguesa e a versão chinesa. Infelizmente, não posso fazer, porque não dispomos de tradutores. Até a tentativa que já fizemos de contratar e trazer tradutores de Beijing não teve sucesso, porque nós não temos tantos trabalhadores residentes e, aplicando a regra geral, eu não posso trazer tradutores de fora enquanto eu não encher a Fundação de residentes e, quando, em função disto, terei as portas. Mas nós não descansamos enquanto nós não tivermos o direito de Macau falado, pensado e discutido, quer em português, quer em chinês. Só nessa altura é que eu penso que nós teremos
um direito que vai manter-se, um direito que vai manter, vai pôr as suas raízes e vai criar a especificidade própria de um Macau que é diferente de tudo o resto. Muito obrigado pela vossa presença e esta presença, para além de representar para mim ser muito grato de ver tanta gente interessada e por uma obra de tal valor, isto representa para mim um estímulo. E eu espero que venham muitas vezes, que tragam ideias, porque esta Fundação não fez mais do que criar um espaço físico e criar condições. Uma pequena equipa, a doutora Filipa, liderada pelo doutor Tubal, FFC Design, com três pessoas que se dedicam e às vezes fora de horas, estão sempre a... É neste espírito que nós estamos de portas abertas para que venham e que tragam ideias e que sirvam desta instituição. Porque só assim ela terá uma razão de ser. Muito obrigado a todos.